Bem, pessoal, claro, todo mundo está feliz com a volta à normalidade, né, da vida, com o fim da pandemia, mas alguns indicadores, recordes assustadores a gente tem visto nesse pós-pandemia. Um deles, morte por acidente de trânsito. Pra vocês terem ideia, né, quase 1.000 pessoas, 890 pessoas, morreram por acidente de trânsito só na cidade de São Paulo. É recorde. Em mais de 7 anos, né? Então, nos últimos 7 anos, então tá pegando até período antes da pandemia. Vocês podiam falar, ah, Júlio, tava pandemia, então não tava tendo acidente por isso. Não, antes, 7 anos atrás, continua esses números altíssimos. Lembrando, grande destaque para acidentes de moto, que bate recorde em cima de recorde. Eu fiz até um vídeo aqui falando para vocês que quando a gente pensa, né, nos últimos 30 anos do Brasil, uma das poucas, caiu acidente de carro, de atropelamento, caiu a mortalidade, né, quando pensa por 100 mil habitantes, mas de moto não, subiu. Então, todo mundo que mora em São Paulo, mora em qualquer grande cidade, sabe quantidade de acidente de moto que existe, que você vê. Os acidentes automobilísticos costumam ser gravíssimos, né, porque a pessoa está completamente desprotegida, né, numa velocidade alta. E acaba sendo projetado. Qualquer médico que você converse, eu como neurocirurgião, é difícil você não estar num plantão, numa emergência, que não vai chegar alguém acidentado por moto. Acidente de moto, eles estão segurando o guidão, estica o plexo braquial, coluna cervical é muito comum, coluna lombar, o trauma crânioencefálico, mesmo com capacete, é comum, né? Na hora que o paciente é projetado, ele tem muito esse efeito, né? E acaba a coluna cervical sendo um dos locais mais comuns, muita tetraplegia, fraturas também da coluna lombar, a fratura de membros também, né, porque ele é projetado. Então, é um problema de saúde pública gravíssimo. A gente está falando quase 1.000 mortes. Se você for imaginar de acidentes que não levam à morte, são números assustadores. E é um problema de saúde pública com custo altíssimo para o Estado, um custo altíssimo para a pessoa e para os seus familiares, né? Porque alguém debilitado, né? E além disso, é um problema que foi pouquíssimo enfrentado e vai ser necessário ser enfrentado, né? Na década de 90, a gente viu muito se falar de carro, cinto, uma série de coisas. Eu acredito que nos próximos anos, o grande debate vai ser de moto. Já tem algumas cidades aqui em São Paulo, por exemplo, fazendo faixa exclusiva, né? Uma série de medidas vão ser necessárias ser feitas. A gente não pode aceitar, no mundo de hoje, nos dias de hoje, né, a gente viver num local que quase 1.000 pessoas morrem por ano por acidente automobilístico. Lembrando, quem morre de acidente automobilístico são pessoas jovens. Muitas dessas que não morreram vão ficar com sequela pro resto de sua vida, né? O custo é altíssimo de tratamento. A gente vai ter que enfrentar enquanto sociedade. Não tenho a mínima ideia que vai ser feito. Eu sou neurocirurgião, não trabalho com saúde pública, epidemiologia, muito menos com engenharia de tráfego, mas vai ser necessário enfrentamento porque os números são assustadores e aumentando. Não é nem dizer que está calmo, que está melhorando, ou está estável, não, aumentando. Tá bom? Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, comentário, deixa aqui que eu tento fazer vídeo respondendo vocês. Abraço.